Aqui tá a Paraty do meu amigo Tarciso, montado aí na digital. 4 cara preta Pine, 400 RMS cada. Ele botou aqui uma Rodstar, tem 1.200 por grave, uma Taramps, 1.600 por voz e uma Soul Digital de 800 por Twitter. O estilo do modelo do som daqui de Brasília aqui, ó. Aí botou 1469, 8 Twitter, 7 em cada porta. Ficou filé, viu? Botou um processadorzinho da Status aqui, ó. Toca CDzinho da Pine. O pessoal aqui do Centro-Oeste só usa desse modelo. Só nas portas. É diferente do som do Nordeste. 4 cara preta, 1469, 8 Twitter. Isso aqui é do Vilmar. Aí, ó. Tarcisão. Ei, rapaz, queima a carne aí não, moço. Aí botou 8 Snake e 4 Twitter. 3 Pion. Cara preta, famoso cara preta daqui. 400 RMS cada. 8 Snake e 4 Twitter. Botou aqui dentro os restantes. Botou mais 4 aqui dentro, tá vendo? Aí botou lá fora é 2 JBL, 2 tweets JBL. E aqui é 2 tweets Twino. Aí uma Rodstar também, 1.200 por grave. Um banda 400 por Twitter. E um banda Ice 1.600 para voz. Fontinha de 150 amperes. Voltímetro. Dá pra ser de doblodinho. E ele tá usando um crossover. E é isso aí.
Filmou não. Não vai não? Tirolesa aí é pros fortes, viu? Pros fracos ali tem um chuveirinho ali, ó. Que não aguenta o Beyblade. Tu vai primeiro, né? Bora, então, pega o seu lá. Quem é que vai primeiro aí? Eu vou primeiro, pode. Tu vai também? Só vai tu? É, só você que não tem coragem, né? Então bora. Tem que tomar rápido. Segura aí, mano. Aqui, ó. Filmando aí. Tá sendo agora. Pois é. Guardou. Quer dizer que essa branca é pra ir até o final, era? Ela ia ter lá no meio, lá. Essa azul vai até... Muito hora de voltar. É, não. Dá pra puxar. Calma aí, viu? Isso aqui manda, meu jovem. Vai, gambeira. E agora pra voltar? Tá tranquilo. E lá vamos nós. Só segura aí agora. Lá vamos nós. Sobe lá em cima. Você corre aqui por trás, não? Olha você, a corda. Vai lá, vai. Tá filmando? Vai perder o chinelo, é doido, é? Só que agora voltou. Erro dela, vai não? Já cantou. Vem logo, pô. Tá vindo aí? Esqueceu. Olha a Vai. brincadeira que nós arrumou aqui, ó. Brincadeira de... Vamos lá. Vai pra trás um pouco aí.
amor. Agora você inventou, agora você Ó a piaba aí, ó. Ó os peixes aí, tudo, ó. Solta, barrão! Ó o peixe, ó. Olha a piadinha aqui, viu? Ó o peixe, ó. Ok. Olha o peixe, viu? E é isso aí, galera, ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aí do canal Som de Qualidade. E você que não é inscrito, já aproveita aí, já se inscreve, já deixa aquele seu médio like aí topado. E vou estar deixando um link aí na descrição pra você que quer participar do nosso grupo no WhatsApp, quer seguir a gente no Instagram. Fica ligado nas novidades, canal Som de Qualidade BSB. E é isso aí.